presidente Lula está em Luanda, capital de Angola, para assinar acordos de cooperação com o país e se reunir com o empresariado. Será uma visita de 2 dias, a primeira do atual mandato do presidente Lula. Hoje, ele já se reuniu com o presidente João Manuel Lourenço. Os dois países assinaram 11 acordos de cooperação nas áreas de saúde, educação, agricultura e de apoio a pequenas e médias empresas. O presidente ainda participa de uma conferência com empresários angolanos e cerca de 60 brasileiros. Lula falou da fome no Brasil e no mundo. E essa é uma luta que eu acho que a gente só vai ganhar se a gente coloca ela como prioridade na nossa vida, em cada discurso, em cada ação nossa. Amanhã, Lula ainda estará em Luanda e no domingo encerra a visita à África, em São Tomé e Príncipe, para a Conferência dos Chefes de Estado da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa.